Primavera. Estes são os 17 para fazer um piquenique. No primeiro dia do mês de maio é habitual sair de casa e aproveitar o feriado, especialmente tendo em consideração que estamos a ter dias de calor. E o que é melhor para aproveitar este dia do que um piquenique com aqueles que mais gosta? Para isso precisa de todos os acessórios necessários para tal. Entre óculos de sol, toalhas, cestas, chapéus, e até vestidos, veja na nossa galeria acima os 17 acessórios essenciais para fazer um piquenique rodeado daqueles que mais gosta.